Aí, galerinha, ó. Agora é quase 8 horas, o vagabundo acabou de chegar. Vai falar a verdade, você viu? Pensa. Filma que eu jogando água. Ô, o que que foi, burro? Filma não, filma. Ah, tá filmando. Então não vou tacar água. Ó, olha a situação aqui da mercadoria, ó. Aí a gente reclama que a máquina tá suja, né? Que fala, não, tá limpinha a lata aí, ó. Olha, olha por dentro a situação, ó. Essa aqui a gente tá adaptando a sireninha da ré, ó. Sireninha da ré, ela tem que pegar o seguinte, ó. Aqui faz a ré, ó, certo? Quando puxa aqui, ela aciona essa mangueira nova que eu ponhei, ó. Então o que que eu faço, ó? Coloca um Tzinho, uma cebolinha do Fusca. Vamos ver se dá pra filmar a cebolinha do Fusca aí. Não dá. Tá aí, ó. É um T, cebolinha do Fusca. Continua a mangueira. Você acionou, acionou o pedal aqui, ó. Ela incha a mangueirinha. Aciona a cebolinha e faz apitar a ré. Então é simples assim. A moto, Serginho! É simples assim, beleza? Quem quiser adaptar aí, fazer buzininha de ré, é assim que faz. Beleza? Então vamos ficando por aí. Vamos trabalhar, que ainda tem que acabar de apanhar o motor naquela lá, tirar o motor dessa aqui. Tchau, obrigado. Olha o Cunha aí. Olha o Serginho. Serginho chega e senta. Tem um chumbo na bunda da porra. Tchau, obrigado.